Alpha Classic. E voltamos direto para o ano de 1982 para revisitarmos juntos um clássico do Chicago, escrita pela dobradinha do sucesso pelo vocalista Peter Cetera e o produtor David Foster. Foi um grande sucesso. Além do reconhecimento de público, foi sucesso de crítica e ganhou muitos prêmios como Grammy e também o topo da Billboard daquele ano. E essa música ainda teve a incrível participação mais do que especial de 2 integrantes do Toto, David Paich e Steve Porcaro. E é esse clássico que a gente confere agora, Chicago, Hard to Say I'm Sorry.